Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home, on my own, in the zone. That's the only way I know, feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off, best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Pessoal, e vendendo uma água, vendendo gelo. Olha o Maracanã em volta aí. Vendendo a Heineken. Que imagem linda, Maracanã. E a lua, olha só. Que imagem. Vamos! Enquanto isso, os torcedores vão chegando, faltando aí poucos instantes para esse jogo que pode tirar, né, o Flamengo dessa zona de conforto. Os torcedores acreditam ainda que o Flamengo pode dar essa volta aí por cima. Elenco tem, tradição tem, então o Flamengo pode sim sair dessa. Uma vitória hoje diante do Cuiabá pode tirar o Flamengo dessa zona de conforto. Movimentação grande. Torcedores chegando com tudo. Que se torna na realidade uma decisão para o Flamengo, né? Flamengo que não vive um bom momento. E é isso. Passando agora a Flavoz, ó, e o Deco. Olha só, dois fera braba. Valeu, rapaziada. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm facing down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. É isso aí, galera. Salve, salve, salve. Eu, Márcio Feitosa. Sim, o repórter das celebridades. Já chegando Maracanã para esse grande jogo. Mais um jogo. E que jogo? Um jogo que é uma decisão para a equipe do Flamengo, porque não vive bem
no Campeonato Brasileiro. O Flamengo precisa vencer de qualquer jeito para sair dessa zona de desconforto. Essa é a realidade. Então o Flamengo precisa vencer. Hoje é a equipe do Cuiabá. E é partir para cima. Dorival Júnior terá muito trabalho mesmo com esse time do Flamengo. Mas o torcedor está confiante. O torcedor está confiante. Hoje o Flamengo já vai estar com a cara nova, a cara de Dorival. A gente não pode nem considerar o jogo lá em Porto Alegre, que estava apenas começando. Então, hoje o Flamengo cara nova. Será que o Flamengo vence? Será que o Flamengo sai dessa situação? A gente vai conferir até o final entre Flamengo e Cuiabá daqui a pouquinho. Esse momento aí, ó, aqui do Maracanã. Pessoal, dando a calma, que o Maracanã é tão grande que tem que ser de carrinho. É isso aí, meu parceiro? É? Qual é teu nome? Leandro. É isso aí, o Leandro dando aquele bonde, olha. Agora eu vou ter que subir de novo do outro lado, que eu errei o caminho. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days.